E galera, tudo bem com vocês? Todos tranquilos? Por aqui na paz. Galera, muita gente me pergunta, Patrick, e depois agora, voltando no presencial, depois de uma pandemia, os caras de bunda, será que voltaram na USP? Boa pergunta, né, galera? Galera, já começa que os caras de bunda nunca, nunca, nunca vão deixar de ter na USP, galera. É. Porque esse povo não costuma descansar, sabe? Tirar um cochilo. Dançar um forró. Dois pra lá, dois pra cá, dois pra lá, dois pra cá, dois pra lá, dois pra cá, dois pra lá, dois pra cá. Galera, esse povo não costuma fazer isso. E a cara vai ficando como? E tem alguns que quer como? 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 Uma cara de nojo, galera. É, baby. Galera, cara de bunda não adianta, não vai perder. Então a galera que tá voltando no presencial, eles continuam com a cara de bunda. Elas continuam com a cara de bunda. E quem não tem? Quem seguiu as instruções para perder a cara de bunda? Segundo aqueles vídeos lá, como perder a cara de bunda na USP? Para quem seguiu isso daí, galera? Já vai perdendo, mas para quem não segue isso, não perde, não perde. Vai continuar com aquela cara de. Cara de bunda, galera! É! E vai assustando um monte de gente. Galera, e não vem com desculpinha, não. Não vem com desculpinha. Por quê? Você pode ter um defeito. Aquelas coisas lá que eu comentei no vídeo. Como perder a cara de bunda na USP. Você pode não ter feito, mas você poderia ter feito alguma coisa para ir perdendo, galera. Porque você manter essa cara de bunda a vida toda, ninguém merece. Ninguém te aguenta. Nem sua família vai querer você. Seus amigos, sua esposa, sua mulher, seu pai, sua mãe, sua tia, seus filhos. Ninguém, galera. Não, não tem como. Tá! Considerando então que a galera continua com a cara de bunda, o que fazer quando encontrar um cara de bunda? No Bandejão! No campus da USP! Para aqueles cursos que já estão voltando no presencial: veterinária, enfermagem, odonto, medicina e por aí vai. O que você pode fazer quando você encontrar um cara de bunda? Você se afasta, galera! É, não fica perto não, senão você vai ficar com aquela cara também! Aquela cara de bunda, galera. Então é isso, pessoal, sabe? Se você curtiu o vídeo, deixa seu gostei. Beleza, galera? Valeu aí, até mais.